Fazer só umas reflexões aqui em termos históricos para posicionar todo mundo que está conosco. O mundo espiritual ele tem uma estratégia muito interessante para poder produzir a divulgação de suas ideias. Ele utiliza um império e esse império é o divulgador. Como diz a Cris, é o canal de mídia por onde as informações passam. Então, nós tivemos ali no século IV, antes do nascimento de Jesus, um imperador. Nós tivemos um império muito, muito interessante. Foi formado por um homem só, chamado Alexandre o Grande, Alexandre Magno, Alexandre da Macedônia, filho de Felipe II. Era muito jovem, mas um guerreiro extraordinário, alguém que lutou desde os seus 20 anos até o final da sua existência, viveu o tempo todo combatendo, o tempo todo em guerra, e conquistou uma quantidade enorme de território. Ele fez, na época dele, o maior império que já havia existido. O império dele só foi superado pelo Império Romano, que viria muitos anos depois. Mas o Império de Alexandre o Grande foi um império fantástico, imenso. Tomou ali aquela região do Oriente Médio toda, avançou na direção da Ásia. Ele fez muitas conquistas impressionantes, Alexandre o Grande, num intervalo de tempo muito curto. E ele tinha uma característica, não é? Alexandre o Grande, ele onde chegava, ele fazia ofertas para os deuses locais, e com isso ele conquistava as pessoas, porque ele chegava nos templos e fazia oferenda aos deuses, e se curvava, prestava sua homenagem. As pessoas, olha, reconhece os nossos deuses, então. E em seguida, ele trazia o conhecimento helênico. Alexandre o Grande foi o grande responsável pela divulgação da filosofia grega. Como é que o pensamento de Sócrates, de Platão, o pensamento dos grandes filósofos pré-socráticos que existiram ao longo da história, não é? Tales de Mileto, Anaximandro, Anaxímenes, Demócrito, Leucipo, Anaxágoras, tantos homens impressionantemente curiosos, né, com seus conhecimentos vastos, que deixaram um legado maravilhoso na história. Então, quando chegou o momento da divulgação das ideias helênicas, Alexandre o Grande, ele helenizou o mundo. Por que a gente vê isso aqui, mas por que a Rússia usa caracteres que são gregos, já viram? O alfabeto russo é um alfabeto grego. Por que ele é assim? Porque Alexandre o Grande levou o conhecimento helênico até lá. E aí acabou acontecendo que esse alfabeto acabou se tornando também o alfabeto do leste, lá da Europa, para você ver aonde ele conseguiu chegar com o império dele. Então, ele foi muito importante, porque ele levou aqueles conceitos, aquelas ideias, o lindo pensamento da filosofia dos gregos. Só que o universo de Alexandre o Grande tinha limites, né? Ele tinha o império, mas o império tinha contorno. Então, até onde chegou os limites do império de Alexandre, ele helenizou. Então, vamos dizer que o império de Alexandre o Grande seja desse tamanho. Então, dentro do império dele, tudo que estava dentro do império dele ficou contaminado positivamente com o pensamento helênico. E o que está fora? E quem não foi atingido pelo conhecimento helênico? Porque o império dele era menor do que o mundo. Houve povos na fronteira do Império de Alexandre que não foram beneficiados com o conhecimento helênico. Esses povos não sabem quem é Sócrates, não sabem quem é Platão, não sabem quem é nenhum desses grandes gênios do período clássico da filosofia grega. Exatamente pelo fato deles não saberem quem são, eles foram chamados de bárbaros. Eles são bárbaros, não é porque eles sejam bárbaros, eles são bárbaros porque eles não conheceram o pensamento helênico.
Então, se alguns de nós, por exemplo, não conhecem o pensamento dos gregos, nós somos bárbaros. Porque não conhecemos a filosofia, não entendemos o que eles pensam, somos bárbaros. Entre os chamados povos bárbaros, havia uns que eram realmente loucos, assim, extremamente violentos, brutos, guerreiros, movidos pelo sentimento da guerra. Esses povos, eles tinham religiões diferentes, não tinham a mesma religião. Mas em muitos deles havia um traço da religião que atravessava vários povos. A informação era: quem morrer em combate vai para o céu. Então era legal morrer em combate. Era lindo morrer lutando porque eu ia garantir a minha possibilidade de ascender aos céus. E foi exatamente isso que moveu os povos que eram chamados de bárbaros nas lutas que eles fizeram. Alguns eram rudes, grosseiros, com uma estrutura social muito frágil, mas um aguerrido espírito de luta, como, por exemplo, os germanos, os eslavos, que eram povos lutadores e que não deixaram o Império Romano passar. Mais na frente, não é? Quando o Império Romano aparece, que já é o momento que a gente está conversando, os germanos impedem o avanço do Império Romano, impedem o avanço da expansão do Império. Eles lutam na fronteira ali e não deixam o Império Romano tomar. Eles eram uma sociedade mais primitiva, eles não tinham os mesmos recursos tecnológicos, mas tinham uma garra espetacular. Então, vários desses povos, eles eram guerreiros natos e davam a sua vida, e isso foi muito impactante para o Império Romano. Havia um segundo grupo de povos bárbaros, que esses eram realmente, faziam jus ao nome, como os hunos, liderados por Átila, o rei dos hunos. O homem que, segundo se diz, mas não é verdade, isso é conversa fiada, que onde o cavalo dele pisava não nascia nem grama. O cavalo não tem nada a ver com isso, mas era só para as pessoas terem ideia do nível de crueldade. Átila foi o único dos homens que conseguiu unificar todas as tribos dos hunos e fazer com que eles lutassem unidos em prol de um ideal. Mas eles eram saqueadores de cidades, eles eram extremamente violentos, eles não tinham referência nenhuma. Eles eram extremamente violentos e agressivos. Eles vieram daquela região onde hoje é o Irã, desceram daquela região ali, saíram invadindo a Europa, destruindo, matando. Eram soldados muito organizados do ponto de vista militar, mas uma sociedade muito frágil. Eles não tinham um código de ética assim, eles eram realmente muito difíceis. Parecido com os hunos, nós temos um outro povo que veio dessa mesma região. Chamavam-se os vândalos, olha o nome. A gente chama de vândalos porque os vândalos realmente nunca plantaram, nunca colheram, só saqueavam. Eles entravam nas cidades, roubavam, pilhavam, levavam dinheiro, levavam as mulheres e iam para outra cidade. Então, eles vieram ali daquela região também, da pradaria do Irã, entraram pela Ásia Menor, passaram pela Europa. Só que, como eles eram um povo que não arregimentava a gente, eles foram passando, foram morrendo, foram passando. Cada cidade que eles entravam, eles matavam um monte, morriam um monte. Eles foram, atravessaram ali, entraram na Espanha, chegaram até a Espanha. Na Espanha, atravessaram o Estreito de Gibraltar, passaram para o norte da África. Aí se acabou. Eles vieram lutando e morrendo, né? Lutando e morrendo. Os vândalos, eles se acabam ali no norte da África. Eram extremamente agressivos e não deixaram assim um contributo muito positivo para a humanidade. E há um fato curioso na história de Átila, o rei dos hunos. Átila vem invadindo, ele vai chegar a invadir Roma. Quando ele chega perto de Roma para invadir, então é feita uma comissão para conversar com ele. Três pessoas são escolhidas para irem conversar com Átila. E entre os três está o Papa Leão I.
O Papa vai conversar com Átila. Senta com ele e diz: não invada Roma. É um pedido que eu lhe faça. Faça o que você quiser, mas não invada Roma. Impressionantemente, o Átila aceita. Ninguém sabe o que eles conversaram, a história não registra o que foi dito, o que acordo foi firmado. Tinha uma moça, Hilária, que era a irmã do imperador. Ela foi levada como prêmio para Átila para ver se ele arrefecia. Olha como as mulheres eram usadas. Eles levam essa moça, Hilária, para ser entregue para Átila. E aí depois é feita uma negociação, a moça é libertada e o Átila diz: tudo bem, eu não vou entrar em Roma. E ninguém sabe, ele passa ao largo de Roma e continua, ele vai até a Espanha invadindo, destruindo, atacando, mas Roma ele simplesmente não entrou. Ele teve talvez, né, o que se supõe é que houve um outro conquistador também bárbaro chamado Alarico. Alarico tentou entrar em Roma no ano 410. O Átila é 470. Ele entra em 410 e logo depois que ele começa a tentar tomar Roma, consegue algumas conquistas, pilha a cidade, rouba, mas não tinha conquistado, ele morre. Não sei se foi isso que o Papa Leão disse para ele: ó, o outro morreu, hein? Cuidado. Não sei o que foi, mas o Átila dá a volta, tinha tudo para entrar em Roma, dá a volta e vai embora. Então, os hunos eram assim. E havia um terceiro grupo de povos bárbaros extremamente desenvolvidos, muito nobres, muito corretos. Tinham o nome de bárbaros pelo fato de não conhecerem o pensamento helênico. Mas tinha uma estrutura social muito boa, tinham leis corretas, governantes sábios, estrutura social organizada. Era o caso dos anglos, dos saxões, dos bretões, dos francos, o pessoal que estava do lado de cá da Europa, não o pessoal que estava do lado de lá, virado para o rumo da Mongólia. O pessoal que vinha do rumo da Mongólia era mais complicado, mas os que vieram desse lado de cá, ou seja, esses que vieram da Inglaterra, da França, eles eram muito desenvolvidos. E também havia os godos. Os ostrogodos e os visigodos também eram bem desenvolvidos. Inclusive, os visigodos são os que vão depois tomar Roma. Um pouquinho mais para frente, são eles que vão derrubar, né? Odroaco vai vencer e vai ocupar Roma e vai dominar. Isso aí é 476, quando vem a queda do Império Romano do Ocidente. Mas os povos bárbaros assodaram o Império Romano de todas as direções. E quando eu era menino pequeno, que eu li o livro A Caminho da Luz, eu fiquei muito incomodado com uma frase que eu encontrei nesse capítulo. Dizia que esses povos eles foram organizados pelo Cordeiro para que viessem à Terra para desmontar o Império Romano, permitindo o progresso. E eu sempre disse: mas isso é um absurdo. Progresso, os caras acabaram o Império Romano tão bonito, tão maravilhoso. Os caras vieram fragmentar, eles vão fragmentar, porque quando eles cortam o Império Romano no meio, o Império Romano do Ocidente se esfacela todinho. Aí aparece França, Inglaterra, Espanha, Portugal, Bélgica, a Germânia, aparece um monte de lugares, fruto do quê? Da fragmentação do Império Romano do Ocidente. Eu dizia: puxa, eu achava tão bonito os César, aquela coisa linda, que eu falava. E isso me incomodou muitos anos. Eu estava velhinho já, bem velhinho, mas ainda estava encarnado. Quando eu li um livro, não vou dar o nome, porque o livro é livro privado, é livro, não é espírita, mas o nome do livro é Civilização. Depois vocês procuram o autor, aí vocês se viram. Um livro desta grossura, que conta a história de como é que o Ocidente venceu o Oriente, que era bem mais desenvolvido. Nessa obra, o autor parece que leu Emmanuel, e ele diz, num certo momento, assim: os povos bárbaros invadiram o Império Romano em todas as suas fronteiras, e ao invadir o Império, promoveram o progresso da humanidade. Aí, opa, agora ele vai explicar. Aí ele explica. Ele diz o seguinte: que a China não sofreu isso, e por isso a China ficou inteira.
A China ficou inteira, então não tem competição. O que o autor vai dizer é o seguinte, que como houve a fragmentação do Império Romano, a França quis ser melhor que a Inglaterra, que quis ser melhor que Portugal, que quis ser melhor que a Espanha melhor do que a Alemanha, e essa disputa entre as nações desenvolveu tecnologia, desenvolveu progresso, desenvolveu formas muito mais avançadas de sociedade, e a competitividade, a competição, foi o motor do progresso da Europa, que não aconteceu lá atrás, quando a gente teve, nesse processo de construção, a edificação de uma China sem divisão nenhuma. Então, os povos bárbaros, eles servem a um propósito, são formados por seres profundamente perturbados que reencarnam na Terra e que, claro, tem um grupo que é bacana, eles são bárbaros, mas são desenvolvidos, mas tem um grupo muito louco que encarna com o mesmo nome de bárbaros, faz uma completa revolução no Ocidente e depois eles voltam para o mundo espiritual, ou seja, eles vêm numa, entre aspas, bem entre aspas, uma missão. Eles precisam reencarnar, reencarnam juntos, convulsionam o Ocidente, depois são retirados. Não, agora vocês vêm a conta-gota. Vir de novo só na transição planetária. Aí, quando chega na transição, eles novamente se unem e descem como estão descendo agora, produzindo a segunda convulsão dos povos bárbaros. Era isso que eu tinha para comentar antes de a gente assistir o nosso vídeo. Denise, antes de soltar aí o vídeo, liberar o vídeo, quero aproveitar uma fala muito inspirada do Velahá, já criando uma ponte aí para o nosso vídeo. Eu acho que hoje, no capítulo de hoje, nesse encontro de hoje, a gente vai falar de contrapontos, né? E como o Velahá fala, quer dizer, a gente diz povos bárbaros, ditos bárbaros, mas muitos não tinham nada de bárbaros, né? Apenas uma outra cultura. Que não tinha sido ainda influenciada pela águia romana, né? Então, alguns não tinham nada de bárbaros. E eu me lembro dos celtas, por exemplo, que era um povo extremamente nobre, extremamente espiritualizado e que foi colocado nesse roldão aí dos bárbaros. Então, contraponto, né? Ditos bárbaros sem serem bárbaros. Talvez o vídeo vá nos falar e vá nos perguntar sobre a questão da heresia. E outro contraponto, talvez, do nosso estudo de hoje seja o que é ser herege? Quem foi herético? Quem praticou heresia? Eu acho que aí agora a gente pode partir para o vídeo. Então vamos ao vídeo de hoje. Preparados? Vamos lá. A vitória do cristianismo estava assentada em nova organização administrativa. Não mais os núcleos cristãos, solidários e que exercitavam a caridade. Não mais a casa do caminho como refúgio para os doentes e oprimidos. O cristianismo refletia o governo começado com Diocleciano e desdobrado por Constantino. Quatro prefeituras divididas em dioceses, prefeitos e vigários unidos na liderança e no exercício do poder em equívoco. Em 325, o Concílio de Nicéia reforça os dogmas, ponto fundamental de doutrina apresentado como certo e indiscutível. A centralização do poder eclesiástico, unido em amálgama com o interesse das aristocracias, negando ao homem a reflexão e a ligação direta com Deus. A igreja era a ponte, com muitos pedágios. Em 381, Teodósio declara o cristianismo religião oficial do Estado. O politeísmo na crença romana é erradicado. Os povos travam contato e reconhecem a magnitude e a força moral da doutrina do crucificado, mesmo que praticada por mãos incoerentes e deturpadoras. Cruzes e cálices
deixavam entrever a cooperação do ouro e das pedrarias, tesouros assentados no externo, mal lembrando a madeira tosca da época gloriosa das virtudes apostólicas que convidavam interiorização, que facultavam comunhão. A união com o Estado era motivo de um desfile de vaidades e abusos de poder em nome da fé. Igreja e Estado, no exercício das chagas humanas, egoísmo e orgulho. As autoridades eclesiásticas articulam que é preciso fanatizar consciências, impondo ao povo suas ideias e concepções. Longe de educarem a alma das massas, na sublime lição do Nazareno, entram em acordo para o desfile ilusório e raso das solenidades exteriores, pelo culto fácil, distante das questões transcendentes. A Igreja de Roma, com seu papado em 607, abre a esteira de declínios, adulterando o cristianismo puro e primitivo. O catolicismo é palco de tradições modificadas, abusos de poder e o culto dos ídolos nas igrejas. A fé, não mais em contraponto ao materialismo, mas em favor dele. Fraqueza e impenitência marcam esse período de declínios. Instaura-se a Idade Média, o período das sombras, onde as forças do mal, aliadas à incúria e à vaidade dos homens, haviam obtido o triunfo relativo e transitório. Roma sucumbe. Não mais a perspectiva de que suas expressões políticas e intelectuais se estendessem pelo orbe em amplexo de amor, inteligência e unidade. A águia tomba diante das invasões bárbaras. Almas heróicas e valorosas ascendem definitivamente a planos espirituais mais elevados para retornarem em momento futuro e oportuno para o ensino do caminho claro da evolução aos povos bárbaros. Na desorganização geral, solidificam-se as razões da Idade Média. O centralismo egoísta do sistema feudal, em contraponto às grandes conquistas da mentalidade humana. A moeda do tempo e de vivências educativas é lançada ao alto. O reverso dessa mesma moeda mostra-nos a solidão dos conventos sob o cadáver da grande civilização que não soubera prover ao seu glorioso destino. Que espetáculo de vídeo! Que espetáculo de vídeo! Meu Deus! Nossa, como ficou bom! De verdade! Ficou maravilhoso! Maravilhoso! A capacidade que você teve de trazer esse período de transição foi muito bom!
Cris. Foi bom demais. É um período de transição, né, meus amigos? É um período de desorganização. É um período de chacoalho, né? Você chacoalha, inaugura uma nova era. E aí, no final do vídeo, eu deixo uma provocação, né? Porque... É uma frase de Gamaliel. O símbolo, né? Eu acho que vocês todos perceberam, né? O símbolo cátaro. É. Né? E justamente essa expressão de Gamaliel, que a gente vai encontrar em Atos, é uma expressão utilizada por Hermínio Miranda no livro que eu recomendo super a leitura, Os Cátaros. E eu acho que a gente precisa falar um pouco dos cátaros também hoje, quando a gente fala desse período de transição e de alguns focos de resistência, dessa força avassaladora, né? Dessa força de adulteração que dominou por um bom período, centenas de anos, a face da Terra, dentro dessa Idade Média, a Idade das Sombras, onde o cristianismo puro, o cristianismo primeiro, ficou escondido, né? Sob os escombros dos conventos, sobre os escombros do poder deturpador eclesiástico. E, enfim, os cátaros foram, né, o catarismo, né, o movimento catarismo foi uma grande força de resistência e uma tentativa de religação com a mensagem da Boa Nova. Né? Foi um processo de evangelismo, mas que foi terrivelmente combatido, perseguido e dizimado. Então, eu recomendo muito, muito, muito a leitura de Os Cátaros e a Heresia Católica. E daí porque eu falava em contraponto, né? Porque quem é que estava sendo herege? Quem é que estava praticando heresia? Os cátaros e esses focos que buscavam manter a ideia original primeira do cristianismo primitivo, ou essa igreja que se arvorou e se instituiu de poder para proveito próprio, se colocando como ponte, né? Como ponte com muitos pedágios, como eu coloco no vídeo, falando em nome de Deus. É interessante, e eu talvez até tenha sublinhado aqui, talvez eu consiga achar para ler para vocês. Hermínio Miranda. A tentativa de voltar às origens, e aí ele está falando dos cátaros, né? Esse povo e essa comunidade que habitou ali no Languedoc francês, né? na região da França, hoje, né? A tentativa de voltar às origens para resgatar a pureza primitiva do verdadeiro cristianismo tem necessariamente de resultar de ser o resultado de um projeto meticulosamente elaborado com dimensões cósmicas, que é o que a gente fala, né? O plano espiritual ele sempre está a nosso serviço, tentando promover a proteção da Terra, né? Que escapam à percepção de nossos sentidos habituais. Para dizer a mesma coisa de outra maneira, mais do que qualquer outro, o movimento cátaro resultou de decisões conscientes e responsáveis, tomadas na dimensão espiritual por entidades de elevada condição evolutiva, insatisfeitas com os rumos tomados pela instituição Igreja Apostólica Romana, pelas atitudes tomadas pela instituição que se arvorava em representante exclusiva do Cristo divinizado na Terra. E esse povo, meus amigos, ele foi dizimado. As suas lideranças não puderam ecoar as suas ideologias. A Inquisição perseguiu, todos perseguiram, todos daquele poder arregimentado ali, eclesiástico, perseguiram os cátaros.
E os cátaros, dentro da sua composição social, se dividiam em dois tipos. O que eles chamavam dos perfeitos, né? Parfait, em francês, e os réaux, os que acreditavam, né? Então, os perfeitos, aqueles que lideravam as consciências, entregando conteúdo, e os que acreditavam, né? E que os crentes, e que eles tiveram mais voz nas inquisições, nos processos inquisitórios, porque as lideranças nem puderam falar, elas nem eram chamadas para falar, eram aniquiladas ali no momento do combate. Então, a gente não tem registro dessas ideologias, a gente não tem registro desse povo todo, porque eles foram massacrados, foram dizimados. Mas alguns resquícios, né? E alguns documentos foram guardados. Eu queria puxar um pouquinho para trás, Cris, voltar para o início desse capítulo, porque o início desse capítulo ele vai falar do começo do século IV. Então, na história do cristianismo, você vai ter aqui um primeiro século, que é um século dos mártires, aquele século incrível de entregas. Aí tem um segundo século, que é um século que começam algumas distorções, mas ainda existe muita coisa boa. Aí entramos no terceiro século. Bom, aí o terceiro século, embora tenha existido alguns mártires, já havia muita contaminação dessa doutrina. E a gente até comentou há 15 dias atrás que hoje que a gente está vendo Emmanuel comentar, né? A gente até se antecipou, da batalha de Constantino com Maxêncio, quando ele vence a batalha na ponte, ele tem que atravessar a ponte, aí aparece aquela imagem, sob este signo tu vencerás, e ele então troca a águia romana pela cruz e vence. Em seguida, ele convoca o concílio de Nicéia e inicia a organização religiosa cristã dentro do Império Romano, com seus naturais equívocos que aconteceram por conta disso. Existe um recuo, Juliano, como imperador, recua, retira o cristianismo, mas Teodósio, em 381, fato que também está citado por Emmanuel no capítulo, Teodósio volta e institui logo de uma vez a ideia do cristianismo dentro do Império Romano, e aí acabou. Daí para frente, pronto, estava decretada a condição de que o cristianismo, do jeito que agora ele era entendido, seria a religião oficial. E aí uma coisa que você destaca bem no texto é a distância entre o cristianismo que, digamos assim, assumiu o controle ideológico do Império Romano em relação ao cristianismo primitivo não, cristianismo nascente, que foi aquele cristianismo dos mártires, das entregas. Esse não existia mais. Já nesse período, a gente já vai encontrar uma movimentação muito séria, porque desde o Edito de Milão, que é de 313, quando a igreja disse, ok, eu vou permitir que os cristãos possam ter seu culto e não vou mais persegui-lo, quando o Edito de Milão é feito, as igrejas têm liberdade para começar a produzir, a fazer seus cultos e tudo mais. E vai acontecendo um enriquecimento dos sacerdotes, da própria igreja. E quando chega esse período em que nós nos aproximamos já do século V, que já estamos saindo do século IV, em 380, a coisa já estava bem modificada. A gente já tinha uma presença muito forte dos valores materiais dentro da igreja. E aqui, um ponto também excelente que você puxou dentro do vídeo é que a fé não era mais uma oposição ao materialismo. Isso aqui é muito contraditório, isso é uma coisa louca, né? Você for querer explicar isso para um ET, ele não consegue entender. A pessoa tem que ter vivido na Terra para que você consiga dizer, não, é uma fé.
É uma fé baseada na questão espiritual, mas que foi usada para ter glória na Terra. Uma coisa completamente esquizofrênica. Mas o cristianismo ele assume uma face inimaginável para quem viveu o primeiro século. Quem visse a Igreja do Caminho, a forma como aqueles homens viviam, poderia até dizer o seguinte: vai acabar, não vai sobreviver, não tem como enfrentar o Império Romano, vai ser perseguido até não sobrar nada. Era muito mais provável você fazer uma previsão dessa ordem do que você dizer: esses serão poderosos e fortes, perseguirão seus inimigos, massacrarão seus opositores e constituirão uma religião de intolerância que mudará os destinos da Terra. É inimaginável que a doutrina do Cristo tenha sido uma doutrina que serviu de base para um aparelhamento ideológico que passou a fazer uma perseguição sem trégua para as pessoas que viviam nesse período. E aí segue-se um conjunto de encontros de bispos, um conjunto de chamados de concílios, né? Porque era a reunião das autoridades eclesiásticas da época para que eles pudessem decidir os destinos da Igreja e definir as regras do que era certo, do que não era certo. E aí apareceu tanta doutrina nesse período, porque tudo tinha que ser definido. Então, logo no primeiro concílio, que é o concílio de Laodiceia, concílio de Nicéia, primeiro dele é Nicéia. Isso. É, Laodiceia é o segundo, é 16 anos depois. O de Nicéia, eles vão decidir, não, Jesus e Deus é... Não, tá certo, Jesus era Deus. É, Jesus é a encarnação do Criador universal, não são duas pessoas. Não tem o Criador e tem Jesus. Não, é uma pessoa só. Deus e Jesus é uma pessoa só. No concílio de Laodiceia, em Laodiceia, eles vão desfazer. Não. Não é uma, são duas. Aí troca. Depois tem um terceiro, não, volta. Aí tudo volta a ser uma tríplice situação, né? São as três pessoas em uma só. Então, esses concílios eles vieram trazendo essas idas e vindas em termos de conceitos religiosos, mas a gente já vai ter aí, no momento em que o movimento cristão assume o comando ideológico, o cristianismo como ideologia tomba fragorosamente na mão dos poderosos que passam a utilizar a religião como instrumento de dominação e poder. E ela há dentro dessa estrutura de dominação e poder, nesses concílios eles eram arregimentados e sedimentados dentro de uma expressão terrível que é perpetuada até os dias de hoje, que é o dogma. O que é o dogma? É o ponto fundamental de uma doutrina, né? E a gente vai buscar lá no dicionário. Ponto fundamental de doutrina apresentado como certo e indiscutível. Então, reúne meia dúzia, né? Meia dúzia é força de expressão, mas reúne meia dúzia e agora a gente vai determinar, nesse concílio, o que é verdade. E essa verdade que a gente determinar, ela é indiscutível. É verdade, ponto, e acabou. Não tem espaço para reflexão, não tem espaço para réplica. E aí é importante a gente se debruçar sobre isso, identificar esses pontos que foram pontos de derrocada em termos de avanço moral da humanidade, porque hoje nós já temos a oportunidade, né, de travar contato com a doutrina espírita, e essa é uma live espírita, e daí porque a gente faz questão de apresentar esse contraste, quando lá na frente, depois do século XIX, a doutrina dos espíritos, que é uma doutrina plural, né, sem assinatura individual de ninguém, nem Allan Kardec, que Allan Kardec se apresenta como codificador dos espíritos, da doutrina dos espíritos, que também não é do espírito, de um único espírito, é da coletividade da espiritualidade maior,
essa doutrina nos fala de uma fé raciocinada. Não existe dogma. Não existem concílios no movimento espírita. Muito pelo contrário, existem um Conselho Federativo Nacional formado por representantes de todas as comunidades espíritas, de todas as federações espíritas do Brasil, que se reúnem para a troca de experiências e reflexões, para uma tomada de decisão em conjunto, a partir de anseios e de demandas que emergem do próprio movimento espírita. Mas, na Idade Média, mas nos concílios católicos, né, da Idade Média, era um punhado de poucos decidindo os dogmas. Então, vejam, meus amigos, a gente está falando isso, apresentando esses contrastes, para a gente provar e mostrar como a lei do progresso ela está em plena vigência. Como a Terra ela é sempre foco de muita atenção da espiritualidade maior, e como é esse progresso e a lei do progresso, ela é inexorável. Porque o mundo vai avançando. E esses exemplos e esses contrapontos vão existindo para servirem para nós como vivências e aprendizados. Para a gente nunca mais fazer errado. Para a gente nunca mais errar. Para a gente agora tomar o caminho reto, né? Dentro de uma proposta de condução ou de reflexão religiosa. É, e existe uma questão assim, eu quero destacar isso de maneira muito clara para não ficar parecendo que a gente está aqui para, de repente, apresentar uma crítica a outras visões religiosas, de forma alguma. A doutrina espírita tem tanta coisa para comentar que ela não se perde para discutir o que é que de errado pensam os outros. Interessa divulgar o que pensamos. Então, assim, o que a gente vai falar aqui, e a gente vai tocar na história do cristianismo, vai passar, evidentemente, pela igreja que existiu no período da Idade Média. Mas eu não quero que ninguém que seja católico ou que tenha parente católico ou coisa parecida, interprete que qualquer sílaba nossa aqui seja no sentido de criticar a igreja católica. Isso aqui não tem nada a ver com o padre Marcelo Rossi, tem nada a ver com o padre Fábio de Mello, com o Papa Francisco, com João 23, com Padre Zeca, Padre Antônio Maria, nada desse sentido. Eles são nossos queridos irmãos que produzem um material maravilhoso e que, evidentemente, tem dado muita contribuição na nossa sociedade. Quando nós nos referimos ao poder religioso dessa época, é de uma igreja que já acabou. Essa igreja não existe mais. Existe uma outra que usa o mesmo prédio, mas ela pensa completamente diferente. Mas nesse período que a gente está falando, houve o surgimento disso que está sendo levantado aqui com muita propriedade pela Cris, que é a primazia da verdade. Então, houve um período em que autoridades religiosas do Ocidente disseram: eu sei o que é o certo e eu vou ditar o que é o certo. E aqui tem uma coisa interessante, ela estava falando sobre heresia, né? No grego, lá atrás, a palavra heresia significa ponto de vista. Então, a pessoa diz assim: olha, nesse ponto aqui, fulano pensa diferente, fulano tem esse ponto de vista, então ele tem essa heresia. Então, heresia, no passado, era usado para representar uma visão de uma determinada questão, uma tese para tentar analisar. Então, a pessoa diz assim: olha, a vida na Terra surgiu, segundo se diz, pelo fato de que houve a evolução natural dos seres inorgânicos para os seres orgânicos, conforme a teoria heterotrófica da origem da vida, que estudamos no episódio 2 e tal. Mas existem alguns estudiosos que dizem: não, eu tenho uma outra visão, tenho uma outra tese. A minha tese é que meteoritos que chegaram na Terra muitos bilhões de anos atrás colidiram no planeta, trazendo já algumas moléculas bastante desenvolvidas, embora não fosse ainda vida, elas são proto-orgânicas, aminoácidos já prontos. Então, essas estruturas elas caíram na Terra. Então, eu tenho uma tese que foi formada aqui e uma tese foi formada fora e veio para cá.
Então, assim, trazendo para o conceito grego, escolástico, eu teria uma heresia pensando assim e uma outra heresia pensando de outro jeito. Chegou um certo... A gente até quando fala a palavra heresia tem até cuidado de falar, porque ela é tão pesada hoje, mas a ideia era que ela representava um ponto de vista. Com o tempo, ó, ninguém pode pensar diferente, não. Então, as heresias passaram a ser condenadas como se elas fossem uma coisa horrorosa. E quem defende uma heresia é um herege, e o herege paga com a vida. E foi nesse momento que as doutrinas que não eram consideradas compatíveis com a do cristianismo que existia na época passaram a ser perseguidas. E, assim, é muito curioso, até difícil de se compreender, que o paganismo, que era tão poderoso e que perseguia o cristianismo, passou a ser perseguido e desapareceu. É impressionante nós imaginarmos que, cara, esses sujeitos eles eram a religião do Império Romano. Não tem mais. Foi tão violento o processo de perseguição que desapareceram todos os rastros dessa doutrina. Mas, como existe o processo da lei de causa e efeito, esses indivíduos que perseguiam o cristianismo nasceram dentro do cristianismo. E eles paganizaram o cristianismo, trazendo... Eu não estou criticando, gente, isso é uma análise isenta de crítica. Eles trouxeram para dentro do cristianismo muitos dos elementos que compunham o pensamento pagão. Aí vai acontecer o quê? Como eles converteram os romanos na marra, porque o imperador foi convertido, vai acontecer com que as pessoas elas vão para o cristianismo até metade do caminho. Então, elas se dizem cristãs, mas elas têm um rito processual, elas têm uma maneira litúrgica de acontecer, elas guardam formas de adoração que em tudo se parecem com o paganismo. E aí surge um cristianismo à moda pagã, porque ele é cristianismo, porque ele se refere a Jesus, mas ele tem tantos elementos do paganismo que a gente fica até meio confuso. Hoje, para você explicar para uma pessoa que vem de outro planeta, assim, vem cá, vou te explicar, a pessoa vai dizer, meu Deus, só trocou a roupa, né? A pessoa é a mesma, está só com a roupinha limpa. Não houve mudança visceral. A história do cristianismo mostra que se enraizaram tantas verdades pagãs que isso tornou mais fácil a assimilação do povo da verdade cristã. Se tivesse sido feito um corte abrupto, talvez a gente não tivesse conseguido com que o cristianismo sobrevivesse. Então, esse desvio doutrinário, ele encapsulou a mensagem, fazendo com que ela pudesse sobreviver, e agora a gente está tendo a chance de revisitar esses saberes e fazer algumas análises. Amanhã outros vão dizer a mesma coisa de nós. Olha como eles pensavam, olha como eles eram. E hoje a gente acha que está certinho, né? Esse catolicismo, né? E aí, belíssima a sua fala, ela que a gente está falando de um catolicismo exercitado na Idade Média, com todo esse encapsulamento doutrinário, né? Esse catolicismo da Idade Média, né, ele manteve dentro da sua proposta de liturgia todo um processo de símbolos e exteriorizações típicos do paganismo. Então, o catolicismo, quando ele surge se apartando do verdadeiro cristianismo primeiro, que era igual à interiorização. Então, o catolicismo ele se estabelece dentro de uma vertente de exteriorização. E é exatamente isso que dá ensejo a uma deturpação doutrinária, né? Que Emmanuel também sublinha isso com muita ênfase no capítulo, né? Daí porque a minha provocação no início da live perguntando quem praticou heresia, né? Os próprios inquisidores são os verdadeiros hereges, porque são eles que deturparam a essência. Mensagem original, né? A mensagem original, exatamente. Não há dúvida, né, que isso realmente aconteceu. E
E é lamentável porque nesse período ainda não existia a imprensa. Nós estamos falando do século IV, século V, até século VI, esse período aí da eclosão do cristianismo. Ele está numa, vamos dizer, teve uma primeira fase, que é a fase Jesus, e teve uma segunda fase, que é a fase dos mártires. Depois da fase dos mártires, veio esses naturais fenômenos de deturpação. No século IV, pá, vira a religião oficial do Império Romano. Aí cresce de maneira absurda a intolerância, e aí surge uma coisa curiosa. Como que essa mensagem iria chegar a tantos lugares? Porque não, era muito lugar para ensinar o cristianismo, era muito legal, muito lugar. Então, eles criaram instituições só para fazer cópias do Evangelho. Não tinha imprensa, então era tudo copiado à mão, letra a letra. Então, havia instituições que eram mosteiros, aonde os monges passavam a sua vida escrevendo nos papiros ou nos palimpsestos, né, os textos que estavam sendo que tinham sido produzidos. E isso aí, então, era mandado para as igrejas para serem ensinados, aprendidos, com um detalhe: o homem comum não tinha acesso ao texto. Isso aqui é muito louco. Só quem tinha acesso ao texto era o sacerdote. Então, assim, eu sou um homem do século VII, do século VIII, eu sou alguém que é um homem comum, sou um lavrador, vivo na minha propriedade e sou, evidentemente, cristão, porque era o que tinha, não tinha outra opção, senão ia ser morto. Então eu ia para o templo religioso e o sacerdote me dizia o que era. Mas eu não sabia ler no texto, não podia ler, porque eu não tinha sabedoria para ler. Só o sacerdote era dotado de sabedoria. O culto era todo em latim. Então, imagina, você chega numa região que ninguém fala latim, o culto é todo em outra língua. Então, você tem que ouvir aquele negócio, você não sabe nem o que está dizendo, nem o que está repetindo. As pessoas falavam uma frase e as pessoas repetiam em latim a frase. Então, era um divórcio imenso entre aquilo que Jesus queria e aquilo que acontecia. Dá uma olhada em Jesus e dá uma olhada no que eles estavam fazendo. Quando a gente fala eles, nós estamos falando de nós próprios, porque nós estamos comentando a nossa própria história. A razão pela qual nós hoje estamos vivendo esse momento é porque nós fomos aqueles mesmos que no passado trabalhamos essa mensagem. Hoje a gente está tentando despi-la um pouco dos atavismos que a gente colocou lá atrás. Então, muito bem. O cristianismo se corrompe. Acontece esse processo, e quando a espiritualidade vê, o cristianismo está assentado sobre a coroa do império, mas infelizmente totalmente corrompido. Aí é que vem a decisão: o império precisa ruir. A decisão de fragmentação do império, ela vem em função dessa corrupção que aconteceu. Nós estamos ainda do século IV para o século V, quando as hostes espirituais que governam a Terra dizem: olha, está na hora de provermos uma fragmentação para ver se algum lugar do Império Romano consegue ter uma visão diferente de cristianismo e contamina positivamente o resto. Porque um poder central, um único império, não vai dar certo. O negócio já azedou. Vamos fragmentar. Então, eles promovem uma encarnação maciça daqueles povos que eram chamados de povos bárbaros, e eles começam a assodar de todo lado o Império Romano, aquilo que a gente falava no começo. Eles vão minando, o Império Romano não tem condição de ter tanto exército em todas as fronteiras, e ele começa a tombar. Na medida que ele começa a tombar, a força do Império Romano vai acabando e eles vão destruindo o Império. Então, nós vamos ter, com a queda do Império Romano do Ocidente, que ocorre em 476,
acaba o Império Romano do Ocidente, só fica o Império Romano do Oriente, que ficava em Constantinopla. Aqui acabou. Aí, depois que caiu o Império, as colônias, né, as dioceses foram se fragmentando, elas eram 17. Elas vão se fragmentando, fragmentando, aí pronto. Aí virou Portugal, Espanha, com outros nomes, Lusitânia, etc. Aí vai formando as nações que iriam viver dentro de uma nova realidade, que era a realidade do chamado feudalismo, né? Mas aí esse feudalismo vai surgir dentro de uma estrutura religiosa totalmente diferente. Já está estabelecido ali os princípios que no século seguinte dariam origem ao papado, né? Então a gente está dentro de um cenário muito ruim. Eu confesso a vocês que se eu visse isso, não conserta mais. Digo para vocês do fundo do meu coração, eu diria, Senhor, não conserta mais. Azedou de vez, não tem como, porque o cristianismo agora persegue, há uma fragmentação, a sua doutrina está completamente esquecida. Olha, nós fragmentamos o império para ver se em algum lugar nasceu uma semente boa. Não nasceu. Todo mundo, mesmo fragmentado, segue esse modelo de religião. Não tem esperança em lugar nenhum. Está todo mundo achando legal o que está sendo feito. Então, Senhor, o plano, na minha visão, né, eu ali olhando, o plano fracassou. Traga o meteoro e vamos começar do começo. Meu amigo Elahá, usando aí um simbolismo, né? Se a gente traçasse uma linha do tempo, esse momento era o momento que o sujeito cai no calabouço, lá no fundo do poço, e ficamos estacionados no fundo do poço, achando que não ia ter mais saída, né? Só vislumbrando uma luz muito tênue ali no alto da torre. E esse é o grande segundo capítulo. Né, onde vai se instituir a Idade Média ou a Idade das Sombras, né, quando o Império Romano acaba, ele rui, esses povos bárbaros começam a ser, as lideranças bárbaras começam a ser agraciadas com títulos e reinados. Então, isso a gente vai ver no próximo capítulo, né, do nosso próximo encontro, Carlos Magno começa a distribuir títulos de nobreza e distribuir terras e condados para essas lideranças bárbaras, e aí se institui efetivamente a estrutura da Idade Média com o feudalismo. E aí é o fundo do poço, e aí é o fundo do calabouço. Nós estávamos no calabouço, mas Calabouço. eu quero dizer para vocês que o calabouço tinha um alçapão ainda, que ainda vai ser Isso, aberto. que a Ainda gente tem vai isso. abrir, que a gente vai Hoje a abrir gente essa não vai porta. abrir o alçapão, mas ainda tinha um alçapão no fundo do calabouço. Meu Deus! É isso, é isso. Então, Dê, eu não sei se você pode projetar aí para a gente preparou uma tela só para a gente elencar informações muito importantes para a gente ter um verdadeiro raio-x desse momento da história da humanidade. A Idade Média, a gente vai ter a Alta Idade Média, que vai do século V até o século X, e a Baixa Idade Média, que já é, né, a subida desse elemento aí do calabouço em direção à torre e à saída. A Baixa Idade Média, que vai do século V até o século XV. E quais eram os elementos principais que compunham esse momento da humanidade? O clero, a divisão social era muito simples e muito segmentada também. Tinha um clero que detinha toda a estrutura de poder. A nobreza, que só se movimentava com a aquiescência do clero, tanto que quando os reis, os imperadores, eles eram escolhidos, eles precisavam ser chancelados pelo papado. Então, o clero agia em comunhão, literalmente, entre aspas, com a nobreza.
E tinha uma última classe, a classe achatada, a classe servidora dos servos, né, que existia ali para promover o bem-estar, a tranquilidade, né, e a possibilidade de abuso do poder do clero e da nobreza. Isso era a estrutura social dentro do momento do feudalismo da Idade Média. A economia era totalmente assentada na agricultura. A cultura estava acrisolada dentro dos mosteiros. E, como o Elahá muito bem comentou, isso não era à toa, porque conhecimento é poder. E esse clero e essa nobreza não queriam de forma nenhuma facultar aos servos a plebe, a gleba, o conhecimento, porque a relação com Deus, a ferramenta da fé e a relação com Deus precisava passar pela igreja, porque se essa relação com Deus não passasse pela igreja, isso significaria para o clero a perda do poder. Então, eles se arregimentavam ferozmente na tentativa de manutenção desse poder. Então, o acesso ao conhecimento era algo impensável para essa estrutura do poder. Então, ninguém podia ter acesso às escrituras, ninguém poderia, não poderia ter acesso ao conhecimento que tinha sido vivificado e preparado durante toda a história da humanidade pela história da antiguidade, né? É, para que você vai estudar? Porque, assim, o que aconteceu nesse período? Se queimou todas as obras que eram obras dos filósofos, que colidiam com o pensamento de Jesus, foi tudo queimado. Biblioteca de Alexandria, tudo que era visto. Não, isso aqui é pecaminoso, queima. Então, queimou-se muita coisa. A gente perdeu muita coisa no período do cristianismo. Por isso que algumas doutrinas do século XIX são avessas à religião. Exatamente pelo fanatismo religioso que acontece. Então, a gente vai entender por que, que alguns filósofos do pensamento do século XIX têm assim, uma aversão muito forte pela religião, por todas as sequelas, né, que a gente sofreu com a presença desse pensamento na nossa sociedade ocidental. Mas eu queria destacar aqui uma coisa, um progresso. Queria destacar um progresso. Ainda é tão pequeno, mas eu preciso dizer. Com o fim da Idade Clássica e o início da Idade Média, a implantação do feudalismo e tal, e o cristianismo como referência, olha como a gente é maluco. Eu fico assim pensando, nós somos muito doidos. Jesus tem muita paciência. Porque, assim, na Idade Clássica, dentro do Império Romano, haviam os escravos, né? Haviam os escravos que tal. Mas isso foi uma grande grita dentro do cristianismo, a ideia de que todos eram iguais, que ninguém podia ser escravo de ninguém. Então, quando a gente vai para o feudalismo, não existe mais escravo. Não tem mais escravo. Mas tem servo, que é quase a mesma coisa. Qual é a diferença do servo para o escravo? O escravo é uma mercadoria. Eu compro, eu vendo, eu disponho como eu quiser, que eu posso matar. Esse é o escravo. O escravo é um objeto que eu compro na feira, levo para a minha casa, dou o destino que eu quiser, eu mutilo, eu mato. E ninguém tem nada a ver com isso, que o dinheiro era meu, foi, eu comprei, acabou. Essa figura, o escravagismo, ele não tem respaldo durante o período do feudalismo. Mas surge uma outra figura chamada servo da gleba. O que, que era o servo da gleba? Era o servo da gleba. Ele era o servo que vivia dentro da propriedade e ele morava ali para produzir. Aí o João Carlos está lembrando aqui que no feudalismo existia o suzerano e o vassalo. Quando a gente estuda na escola, João Carlos, as pessoas nos contam uma coisa que não é muito verdadeira. Os professores dizem assim, eu tinha
duas figuras na estrutura social. O suzerano, que era o cara que mandava, e o pobrezinho do servo, que era o vassalo. Não é verdade! Não é verdade. Existia o suzerano e o vassalo, mas nenhum dos dois era servo. O suzerano era o nobre maior e o vassalo era o nobre menor, mas os dois eram donos de terra e abaixo do vassalo é que estava o pobrezinho do servo. O servo ele não era vassalo. Ah, quem me dera ser vassalo. Ser um vassalo é um nobre pobre. Um nobre que tinha propriedade pequena e que tinha um suzerano que cuidava dele. Mas ele era dono de um pedacinho de terra e os seus servos da gleba trabalhavam para ele. O que existia na relação entre o servo e o seu senhor não era a vassalagem. A vassalagem era a relação entre dois nobres, entre o suzerano e o vassalo. A relação entre o nobrezinho aqui, o vassalo, com o servo, chamava-se corvéia. E ela funcionava assim. Chegou o período da colheita da manga. Vai colher manga. Então, o servo da gleba, ele ia colher a manga. E, como ele era da gleba, ele morava na gleba, ele tinha as árvores dele e a produção dele. O que era lindo nesse período? É que, quando vinha a produção de manga, o servo tinha que colher as mangas do seu senhor. E depois que ele colhesse, ele ia colher a dele. Agora, pense. Dá uma época de manga. Você vai colher do seu senhor. Quando você chegar para colher a sua, sabe o que é que tem? Não tem mais nada. Apodreceu. Então, ele não tinha direito de colher a dele. Só se ele fizesse de noite, escondido com uma lamparina para poder catar as mangas que caíam no chão. Ele não poderia. Sua família e ele deveriam trabalhar para o seu senhor, porque ele era um servo. O senhor não tinha direito de matar o servo, ele podia até açoitá-lo. Mas se ele matasse, ele respondia a um processo simples, mas respondia. Então houve um pouquinho assim de progresso nesse sentido. Mas a gente já percebe uma certa movimentação. E o plano espiritual, como a gente viu desde lá do período que a gente estava estudando a Brasil, um coração para o mundo, que as coisas são assim. A espiritualidade aponta para cá, o homem aponta para esse lado. Tudo bem, então vamos. Vai para lá, depois joga para cá. Então, a gente anda em zigue-zague. E, no tempo, as coisas vão se encaminhando para aquilo que eles querem, respeitando o nosso livre-arbítrio e as bobagens que a gente faz, nos inserindo nos casos dramáticos da lei de causa e efeito que nós nem precisaríamos passar. A gente erra e se insere num processo de sofrimento absolutamente desnecessário. Né? Então, foi um período muito ruim. É um período marcado por muita ignorância. Existe aí um atraso intelectual muito grande. Nós estamos falando só da alta Idade Média. Nem vou falar da baixa Idade Média, que é bem pior do que a primeira. A primeira fase é uma fase de ignorância, é uma fase de mediocridade, é uma fase até de ingenuidade. Por quê? Uma quantidade enorme de espíritos saíram do planeta com a chegada de Jesus e só ficou os medíocres por aqui tentando tocar. A gente atrapalhou tudo, bagunçou, esqueceu as coisas, perseguiu o conhecimento, fizemos um monte de bobagem. E isso é que marca esse período chamado período da Baixa Idade Média, que é o nosso objeto de discussão de hoje, né? É isso, e dentro desse momento aí do feudalismo, a gente vai ver, né, um retorno do homem ao campo, né, uma ruralização da Europa. Eles abandonam, né, as cidades. Exatamente, abandonam as cidades. Essa relação do senhor e do servo, o servo integrante da propriedade. Então, o servo não é propriedade do senhor. A terra é uma concessão dada ao senhor e, por essa concessão, vem a reboque o servo. E aí, quando ela falava da calada da noite, eu estava me lembrando aqui de coisas inimagináveis nos dias de hoje, né? Um servo, ele não tinha direito a dormir, porque no verão
quando os sapos se aproximavam das construções medievais e o seu senhor queria dormir, a atribuição do servo era ficar do lado de fora da edificação, matando os sapos para que o coachar dos sapos não incomodassem o sono do seu senhor. Então, essa era a relação. Quer dizer, o servo ele não tinha individualidade, ele não tinha quereres. Ele estava ali para servidão. Daí a palavra, né? Servir, servidão. Quando alguém ia casar, ele tinha que pedir permissão para o senhor, porque o servo ia desposar uma moça da comunidade. Isso. E a primazia sexual da primeira noite com a moça era com o senhor. O senhor é que tinha o direito de ter a primeira relação sexual da menina com ele. Depois disso é que ele entregava para o seu servo para que ela fosse esposa dele. Que tal? Idade das trevas, idade das sombras, né, Elahá? Foi muito estranho tudo isso. E engraçado que o pensamento era cristão, tá? É, isso tudo em nome de Deus, né? É. Isso tudo em nome de Deus. Denise, a gente tem uma segunda... Tem um segundo card aí. A gente só está querendo fazer um comparativo para a gente mostrar e comprovar essa lei do progresso, e por conta dessas características tão contundentes do feudalismo, e aí, Elahá, eu peço para você me ajudar, a gente fez uma projeção comparativa com o que a doutrina dos espíritos vai nos entregar depois do século XIX, para que vocês possam atestar o quanto, né, de luz, a caminho da luz, aconteceu nessa nossa jornada, e hoje nós estamos até além do século XIX, podendo absorver e podendo vivenciar muita coisa bacana e muita coisa boa. Antes do século XIX, no aspecto religioso, a gente tinha o teocentrismo. Né? Então, tudo girava em torno de Deus, mas de uma relação doentia com Deus, porque Deus era um Deus punitivo. Não havia noção de filiação divina. Então, Deus era aquele pai carrasco que punia. E a religião era usada como elemento de cerceamento e de controle de poder. Depois, no século XIX, os iluministas prepararam o terreno e os humanistas e o humanismo do século XIX vai descortinar uma outra proposta em relação com esse Deus único, que passa a ser enxergado como um Deus amoroso, justo, sábio, bom, recuperando aquele Deus Pai amoroso de Jesus. Né? Então, o teocentrismo se colocando antes, né, em contraponto com o que depois seria experienciado no aspecto religioso dentro do humanismo. No teocentrismo, a figura central é Deus e tudo converge para ele. E no período do século XIX, a figura central é o ser humano, né? Então vai surgir declaração de direitos do homem, não é? Vai surgir os ideais de liberdade, ou seja, a pauta é uma pauta voltada para o homem, para tentar interpretar uma melhoria da qualidade de vida do homem, o homem. Não essa reverência ao sagrado, ao espiritual, com o sacrifício do ser humano, uma vida de penitências, de flagícios, de sofrimento. Não, o foco agora não é uma vida de adoração ao Senhor, é uma vida de concentrarmos-nos na oferta de felicidade ao homem. Então, agora é uma outra leitura. O homem fica no centro. A valorização dessa filiação divina, a valorização das nossas potencialidades enquanto filhos de Deus. Né? Isso foi, sem sombra de dúvidas, uma evolução do pensamento religioso. No aspecto político, na Idade Média, a gente vai ter o feudalismo coadunando-se ali com o absolutismo, né? com a regência, com a centralização do poder. E lá na frente, já no século XIX, a gente vai ter, né, os insumos de um contato mais estreito com os pensamentos liberais, né, com a democracia,
com o exercício da República, tudo isso vai acontecer, a gente vai ver um avanço inaugurado aí pela Revolução Francesa, né? Da liberdade, igualdade, fraternidade, já preparando, né, esse caminho para um pensamento mais democrático dentro do sistema político. Dentro do aspecto da economia, na Idade Média, a gente vai ter a questão do mercantilismo e do colonialismo, né? Então, quando a gente vai se lembrando, né, da nossa série Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, esse nosso quinhão de terra vai ser descoberto a partir de toda essa desse movimento de expansão marítima, das grandes navegações, desse processo do colonialismo e do mercantilismo também. E daí surge, né, surge a ideia, né, de se habitar e de se povoar as Américas dentro desse processo do mercantilismo. E, em contraponto, no século XIX, a gente já começa a ter um exercício maior vinculando-se essa evolução ao conhecimento científico, à revolução industrial, e aí surge também o capitalismo a partir, né, desse contato mais estreito com a ciência e com a revolução industrial. E no campo das artes, meus amigos, é impressionante a evolução, porque a gente vai ter, ainda na Idade Média, a expressão do barroco, a expressão do clássico, da academia, daquilo que era, digamos assim, dentro do aspecto da expressão artística também, um arcabouço de dogmas. Por exemplo, a academia determinava o que era arte, e o que fugia daquele padrão não era considerado arte. Mas depois, no século XIX, né, a gente também vê o despertar de novas consciências e a luta por essa liberdade de expressão, onde a gente vai ter, por exemplo, o impressionismo, o romantismo, quebrando um pouco as algemas, né, desse cerceamento artístico. Então, foi um rápido painel comparativo que a gente quis apresentar só para a gente perceber o quanto de Idade das Sombras tinha a Idade Média, né, Ilaha? Seu áudio, meu amigo. Sem dúvida nenhuma, foi um período muito ruim, muito, muito triste na história da humanidade. Muito pouco progresso a gente teve nesse período. Nossa humanidade, além de ter esquecido algumas coisas que sabia, ter queimado outras, não descobriu quase nada. Um período de muito marasmo, muito ruim. Mas nós estamos na primeira fase da Idade Média, hein? Emmanuel vai ter vários capítulos dentro da Idade Média. Próximo capítulo, que chama Idade Medieval, a gente vai pular de cabeça dentro disso. E aí é ainda século, antes do século XV, o século XV que é o final da Idade Média. E aí tem perguntas aqui que eu vi no chat falando do século XVI. Essas figuras do século XVI, elas vão chegar quando a gente chegar no século XVI. Está aqui na primeira fase da Idade Média, tá bom? Cris, acho que a gente pode chamar a Denise, né? Chamar a Denise. E eu já estou aqui. E aí, dona Denise? Com armadura ou sem armadura? Olha, que aula, é o que está todo mundo dizendo aqui. Que aula, gente. A gente consegue ver a história agora sobre um outro olhar, sobre uma outra reflexão. Isso é maravilhoso. Vocês realmente... E aí, então, terminamos aqui. E, Ilaha, você faz a nossa prece final hoje? Faço. Vamos orar, então. Querido Senhor, no momento tormentoso que a nossa humanidade atravessa, de tantas dores e angústias, de tanta materialidade e sofrimento, nós queremos te pedir pela nossa humanidade como um todo. Deita as suas bênçãos sobre os locais de conflito, sobre as áreas do planeta em que o amor ainda não se implantou, e que a tua doutrina, Senhor, ainda que nascida lá,
não conseguiu penetrar o coração dos homens. Ó Jesus, quanta falta faz a tua doutrina para o nosso planeta. Quanta falta faz, Senhor, sentirmos em profundidade teus ensinamentos. Sabemos que já poderíamos ter resolvido boa parte dos nossos dramas, mas somos nós próprios, almas rebeldes, que nos condenamos aos próprios sofrimentos criados por nós mesmos, lançando a nossa humanidade no antro de dor, lágrimas, sangue e sofrimento. Ajuda-nos, ó Jesus, a enfim despertarmos para os teus ensinamentos sagrados e compreendermos que o que tu nos deixaste não são verdades teológicas simplesmente, mas são necessidades imperiosas para que sejamos felizes. Temos tentado encontrar a felicidade por tantos caminhos obscuros, fugindo do amor, e por isso nos tornamos infelizes. Assim te rogamos, para que tu, Senhor, promovas em favor de todos nós o grande trabalho de sensibilização das nossas almas durante os nossos períodos de sono, para que sejamos acessados pelos teus espíritos benfazejos, a fim de que nossas almas despertem para a necessidade de sermos felizes. Nada mais nos falta, Senhor, porque tudo já temos. Por isso te rogamos, não que tu não desistas de nós, porque sabemos que não desistirás, mas ajuda-nos a não desistirmos de nós próprios, de não desistirmos da sociedade, de não desistirmos do outro, de não desistirmos do mundo e não desistirmos da vida com o entendimento espiritual que hoje possuímos. Derrama assim as tuas bênçãos sobre todos nós, Senhor. Fortalece os nossos melhores propósitos e guarda os nossos corações sob a tua bênção, sob a tua proteção e o teu infinito, incomensurável, incansável amor. Obrigado, Jesus.